Parabéns por adquirir um produto Metal Flama. Ao desfrutar da sua lareira, você vai ver na prática a qualidade e o desempenho de um produto fabricado com alta tecnologia. Neste vídeo, você vai aprender com facilidade como utilizar corretamente a sua lareira a gás. Lembrando que as instruções técnicas completas estão no manual que você recebeu junto com o produto. O nicho. A altura mínima recomendada para o nicho que receberá a lareira é de 20 centímetros. A distância mínima para a parede deve ser de 10 centímetros de profundidade. O fundo do nicho deve conter uma tomada de 3 pontas e uma luva de meia polegada com a rosca interna, com distância de 10 centímetros entre elas. É importante ressaltar que os pontos devem ser centralizados no fundo do nicho. Para garantir o encaixe do equipamento, é preciso deixar um espaço mínimo de 1 centímetro dos lados e de profundidade. Agora que já vimos os requisitos básicos para a instalação, vamos detalhar um pouco mais sobre o uso da lareira Etna. Ligando a lareira. Gire o botão de acendimento para a posição piloto e pressione por 4 segundos para a liberação do gás. Com o botão ainda pressionado, acenda o piloto pressionando o interruptor elétrico do ignitor. A chama piloto se acenderá. Solte o botão e confirme que a chama permanecerá acesa. Após, gire sentido anti-horário e a lareira acenderá. Você vai poder controlar o nível de intensidade da chama entre o mínimo e o máximo, de acordo com a sua preferência. Pedras vulcânicas. Mantenha as pedras vulcânicas sempre ao lado do tubo queimador. Nunca coloque sobre as chamas, bloqueando a saída de gás. Limpeza. Quando necessário, você pode remover os perfis da lareira e passar o aspirador de pó pela parte interna do equipamento. Basta puxar os perfis de proteção, removendo primeiramente as pedras vulcânicas. Conheça também nossos outros produtos. Além das lareiras, fabricamos churrasqueiras e tocheiros sob medida para o seu projeto. Celebre a vida com Metal Flama.